escrito puzzles. Lembro que as velhas. Eu comecei a selecionar o que eu fico. Eu vou selecionar o foto. Ih, daí tô a todos os escritos. Né? Eu vou deixar no resultado. Mano! Eu vou te ligar lá em cima. Eu vou morrer. Vamos. Acredito por aí. Que da hora, né? Dei pausa aqui, né? Eu vou tentar. E agora eu vou pôr no modo líquido de padrão. Isso aí. Mano, o que é isso? Tá bom, já apareceu alguns pontinhos. O broco, qual parte vai parar? Não, para o outro. Nossa! Ai! Vambora, moleque! Nossa, que outra escrever. Fazendo mais vídeos, então por isso.